Olá, motociclista, seja bem-vindo ao canal. Nesse vídeo de hoje eu vou falar um pouquinho sobre defletor, se compensa usar, quando compensa, usar a moto com a bolha baixa ou mais alta, a original, ou até mesmo ficar sem a bolha. Vou discutir isso em relação à Yamaha 3900 GT, porém pode servir para outras motos. Eu fiz uma série de testes para a gente conseguir ver se bate mais vento, se não bate. Eu regulei a bolha em diversas alturas, então deu para ter uma noção. É uma coisa empírica, não tem como eu calcular a velocidade do vento ali, mas deu para ter uma ideia. Acho que dá para ter ideia. E é sobre isso que eu vou falar: se compensa, quando compensa. Pode valer a pena para vocês aí, tá? Fique à vontade. Alguns tipos de filmagem com câmera 360, que coloca-se, né, aquele pau de selfie para fazer um vídeo de frente da moto, como se tivesse alguém na frente da moto filmando para trás. Aqui já não dá com a bolha, isso atrapalha bastante, inclusive ao virar o suporte aqui acaba tocando nela. Então sem a bolha também facilita para esses vídeos. É, vamos ver se a bolha vai fazer diferença aí. Bom, hoje é um dia frio, ventando bastante. 50 por hora, já sinto vento. Mas vamos testar assim mesmo. Eu não acho que vai fazer tanta diferença assim não ter a bolha. A bolha viria até essa altura aqui, ó. E pra cima, o vento pega normal. Então, o que vai pegar mais é um pouco no peito. Vamos ver. Nada muito diferente de quando tinha a bolha. Não sei se em alta velocidade poderia sentir mais. Eu acho que não, viu? Vamos lá para uma velocidade de cruzeiro, 120. Não acho que tenha muita diferença não. Não senti muita diferença sem a bolha e com a bolha. Pra você ver que ela não é tão eficiente assim. A pessoa não quer aparecer ali, mas quer botar na roubada, né? Para eu poder fazer o vídeo e mostrar se o vento está mais forte ou mais fraco, dependendo da posição aqui do defletor, eu então vou sair com a moto, vou levar aqui a chave para poder soltar e ir fazendo os testes, né? E pensei em outras coisas, não achei nada, fui ouvir a sugestão dela. Não sei se ela falou isso para tirar sarro de mim, vou pagar mico mesmo, mas eu vou tentar aqui. Aí, ó, o que ela deu para usar?
para mostrar que o vento está forte ou fraco. Nossa senhora! Ah não! Ah não! Cara, não! Não, não dá. Plano B. Meio? Plano meio. Isso, daí agora você vai dar uma volta por aqui, em um, e do outro lado você dá a volta. E outro. Isso, agora vem pra frente. Bom, tem isso aqui, e esse penduricalho aqui também, pra balançar. É o que vai dar pra fazer. Nessa altura aqui, com o defletor deste modo, eu achei um pouquinho melhor. Não andei tanto assim para poder falar, mas eu consigo enxergar acima disso aqui e também abaixo, né? Claro que na cidade atrapalha um pouco, porque você quer olhar mais perto, atrapalha. Mas na estrada, para você ficar uma viagem mais longa, para se proteger do vento, dá para você fixar sua visão acima disso aqui, na estrada. Então, dá para ir, não atrapalha. Do outro modo, que ele estava mais elevado, eu já achei que atrapalha um pouco. Assim eu já acho que atrapalha um pouco. Se você pegar aqui de trás meu capacete, meu olho, está um pouquinho acima disso aqui. Então aqui atrapalha um pouco. Mas mais baixo é tranquilo. Só que aí em alta velocidade você vai sentir um pouquinho, uma turbulência, mas isso vai sentir mesmo. Então é isso. Agora, se vale a pena? Não sei. Não sei não se uma viagem longa pode ser. Viagem curta, sei não. Acho que bobear até sem a bolha, vai sentir o vento no peito e tal, mas se for uma velocidade 120, por aí não vai ser. Vai sofrer muito não. Então vai se andar 150 por aí, eu acho que aí é válido. Aí pode ser. Essa é a primeira impressão. Vendo a altura aqui,
Mantive o defletor assim. Só que eu vou agora abaixar a bolha. Então imagina essa altura, eu vou segurar minha mão aqui. Opa. E abaixar. Então abaixou isso aqui, ó. Três dedos praticamente que abaixa. E vamos testar, ó. A altura aqui tá no nível da câmera. Não atrapalha muito para andar. Vamos ver se protege do vento, né? Utilizo quase a moto na cidade, eu tenho uma segunda moto. Mas se eu fosse usar a moto no dia a dia sempre, eventualmente pegasse uma estrada, também deixaria sem bolha ou com a bolha original. A bolha original, no mais baixo ou no mais alto, muda muito pouco mesmo. Na rodovia, claro, vai usar nela no nível mais alto, mas não dá tanta diferença assim. O defletor. O defletor, não adianta também eu falar, ah, é bom uma posição ou outra. Isso tudo vai depender de cada pessoa, da altura da pessoa, do tamanho do braço dela, se ela anda mais próximo ao guidão, se ela anda mais atrás, mais distante, né, dá espaço para o vento vir. Depende muito, mas que é efetivo é sim. Posição mais alta, para não ter que ficar mexendo muito na moto, talvez você deixar ele na posição baixa da bolha, com o defletor, e precisou na rodovia, levanta. É uma opção. Mas o que eu quero dizer aqui é o seguinte, não adianta a gente só pensar em nós pilotos. A bolha protege sim pra gente e tal, mas quando você anda com garupa, o garupa geralmente, essas motos tem um banco elevado atrás. Pessoas ficam acima da gente. Aqui está meu capacete, o capacete da garupa está aqui. Então, às vezes, protege, tira um pouco a turbulência aqui, mas joga na garupa. E aí também não adianta, né? A pessoa não vai querer andar, vai ser desconfortável. Então, a gente tem que pensar em tudo isso. Mas se o defletor ajuda, ajuda sim, bastante. Eu achei que ajuda legal. Não andei muito ainda para poder falar com mais propriedade. Pega um vento lateral, vento daqui, dali, chuva. Isso eu não peguei ainda, mas posso dizer que nos testes ajuda sim. Não vem aquele vento que dá uma turbulência na cabeça. Mas tem a parte negativa que é a visibilidade, a questão da pessoa se acostumar. Porque enquanto a bolha está limpa, ok, né? Você consegue enxergar por ela. Se a bolha estiver suja, na viagem vai sujar, vai pegar chuva, poeira. Aí já talvez atrapalhe, daí você tem que estar com ela num nível mais baixo para você olhar acima dela. Então, essas são as minhas impressões sobre isso. Espero ter ajudado aí, que isso sirva para alguém.